infinite power. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Mais um dia aqui no canal e dessa vez, pessoal, eu vou montar aqui pra vocês um layout híbrido do centro de vila level 7 com aquela Air Sweeper que veio pra estragar a maioria dos nossos layouts. Isso aí, pessoal, então eu vou refazer alguns layouts aqui do canais que já são de tradição. Então tá aí o layout híbrido de centro de vila level 7 que vocês gostaram pra caramba. O link do antigo vai estar aí na descrição caso vocês queiram ver. Acho que não tem muito o que mudar mesmo. Eu trouxe um layout diferente, um layout que ele tem umas defesas mais concentradas em uma ponta e menos concentradas na outra, e assim a Air Sweeper compensa. Vocês vão ver que é bem legal, ele funciona muito bem e o foco é tanto troféu quanto recurso. Eu vou deixar aqui com vocês com a construção dele e vou deixar uma música de fundo. Espero que vocês gostem, deixem seu like, também se inscrevam no canal que ainda não se é inscrito. E falou, gente, eu fui, até o próximo vídeo. We'll be right back.